Olha aí, ó. Você sabe que hoje eu falei com a galera, ó, eu cheguei aqui, a primeira coisa que eu vi, reparei foi as meninas são sempre maravilhosas e tal, mas é incrível, você sempre tem as meninas pretas no seu claro, balé, cara, que é fundamental, porque o balé é uma coisa, né, europeia, não sei o que e tal. Não, brasileiro aqui, então tem as meninas todas aqui, de todas as cores, todo mundo aqui representando o Brasil como tem que ser. A Haddad, por exemplo, que é mineira, todo mundo acha que é baiana, é isso? E ela tá careca de saber isso, e ali de Camaçari, não é isso? Antes de começar tudo, meu cabelo era igualzinho ao seu, sabia? Assim, eu só usava esse cabelo assim, muito maneiro. Não, régua. Ela não tinha esse cabelo, não. Fala, pode falar agora aqui? Ela tinha um cabelo que não era nada a ver. Falei, não tem nada a ver com a tua raça, tenho orgulho. Ei. Você vai ser a Grace Jones. Pode falar agora ou não? Ei! Pois é, gente. Ela tava solteira, abandonada, aí encontrou barriguinha, tudo depois, não foi? Mas é a realidade de muitas meninas negras, né? De vez em quando eu dou uns fora também. Eu falei, ó, você vai estar grávida. E tava mesmo, né? Eu falei, não, você vai ter filho. Não, tô, não. Não, você. Quem teve filho ano passado aqui, Manu? A Ianca e também a... Que é casada com o nosso amigo lá do Jeito Moleque, não, né? A Gabi. Você não olhou pra ela, você vai ficar grávida esse ano, pelo jeito que eu sabia que ela tava... É a realidade de muitas meninas Mãe negras. Mãe de Ná saiu, morreu, Faustão ficou. Não confiar, né, na beleza, porque a sociedade impõe isso, que a gente precisa mudar, precisa alisar, precisa mudar nosso cabelo. E Faustão foi o meu maior incentivador e hoje eu posso trabalhar em rede nacional, sendo quem eu sou. Não, e ela é. Outra coisa, não foi? Foi porque ela ia começar a carreira de modelo, não é isso? Hoje ela é super requisitada como modelo por isso. Não, querido, né? Eita! Não, a Anne tá emocionada. Isso aqui é legal, olha só, a Anne. Eu conheci a Anne quando a Anne tava chegando aqui, chegando no Rio de Janeiro, né, Anne? A Anne ficou emocionadíssima com... Isso aqui é o legal, olha só, gente. É. Tá vendo aqui? É. Esse é o grande lance. A emoção é a mesma. A empatia. É entender. A sororidade, né? Mulheres têm essa coisa, essa palavra que a gente não sabe muito bem. Sororidade é isso aqui, ó. É estar junto em todos os sentidos, em todos os momentos. Lindo, lindo. Aqui o Super Tony Garrido com o maior coral do Brasil. Ô, meu, tem uma música nova aí. Vai! Tá chorando também, mano. É aqui, você vê, galera. Estamos no arquivo confidencial. Eu tô apresentando com o Tony e quem chora tá lá. Porque aqui é o seguinte, quando a galera não chora, eu piso no pé. Aí, nossa senhora, começa... Tá emocionado, não? A galera aqui é todo mundo uma família mesmo, Tony. Legal, não importa qual dia. Olha lá, todo mundo aqui. Todo mundo é uma família. Falando com os olhos aqui.